certo para vocês treinarem mais um pouquinho. Tá de alto nível, mas continua a adrenalina. A pedido do administrador, os funcionários da administração, não arredem o pé, porque essas cadeiras e essas mesas têm que ser deslocadas para dentro da administração. Senão eu sozinho vou. Uau. Ô Johnny, encaminha, chama a segurança aí pra levar os jurados agora. E o 7 de 8 tá de parabéns, foi fantástico, foi maravilhoso o trabalho de vocês. Foi jurado, você queria também agradecer a presença de toda a escola e várias participações. Não, Red Pack, seguir a galera das outras escolas, 7-1, 7-15, 7-5, todas elas que estiveram participando, Colégio Objetivo, Colégio Adventista, todo mundo muito obrigado pela primeira etapa de participação no nosso PSEG. Então agora o nosso jurado, vamos estar se deslocando ali para fazer a apuração dos votos. E enquanto isso a gente vai, amanhã 2 horas, só que vamos ter o resultado agora. Vamos gerar o resultado já para vocês aqui. Então relação lá pro jurado. Não, enquanto isso, tá rindo aí, com sua graça. Já. Continuando foto.